Como é que é, pessoal? Eu sou o que quiser dizer que sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, hoje nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos ter com aquele animal que tipo, nos dá um flash aqui, tipo no ecrã. E que ele disse no episódio anterior, come to me. Exatamente, foi o que ele disse. Tipo, e agora vou ter com ela para poder fazer as cenas avançadas. Estou a perceber, sim senhor. Vai. Ok, esta parte aqui é um bocado mais lixada. Ok, deixa eu ver aqui. Se não me engano, eu acho que tinha de ir para Southwest. Se eu não me engano, não é? Que eu posso estar enganado. Ok, afinal eu tenho de ir para Southeast. S-E. Basicamente é isso. Ai, meu Deus. Só vai! Jabiraca, porquê? Ai, demónio, sai daqui! Não me faças mal. Eu só queria estar em paz na minha caminha e não posso estar. Porquê? Porque é que isto não tem de acontecer? Ora, ok, anda, sobe, vai! Não, eu não quero. Quer me ir embora daqui? Vá lá. Onde é que é a saída disto? Diz-me que a saída é por aqui. Só sei que me quero ir embora. Ok. Onde é que é isto? Onde é que eu estou? Epá, porquê é que isto tem tantos buracos? Sei que eu tenho de subir num sítio. Ok, está aqui o sítio. Oh, então não. Ora, pessoal, está aqui um novo tutorial como ficar perdido na Lava Zone. Ah, tá aqui, tá nunca mais. Agora salte isso. Exatamente. Thank you.
Agora não, meu. Agora não. Só te peço. Agora não. Logo faço isso, mas agora não. Só peço isso, vai lá. E exatamente, é para aqui. Agora vou ter de ir por ali. Da primeira vez que eu fiz isto, eu fiquei durante uma hora à procura da porra do sítio. Porque eu não estava a encontrar. Ah, mano, onde é que está a porra do bicho? Mano, agora quando vocês estiverem na Lava Zone, já sabem para onde ir. Calma lá. Não. Não sei, não. Calma aí. Ah, o que é que está atrás de mim? É o bicho! Diz-me que é aqui, diz-me que é aqui, é aqui, é aqui. Ok. Fui. Tchauzão. E vamos por ali para dentro. Eu tenho que fazer isto rápido porque o meu coisinho está a ficar sem energia. Agora tenho que ter bué de cuidado. Tenho de ir para aquela zona ali. Rapaz, ah, mano, agora não. Eita, ela, eita, ela, eita, ela. I am what you seek. Want to help you. Ai, não, não, não. Onde é que eu fui? Mano, qual é a cena desse bicho? Ele tem sempre que me fazer mal. Não sabe, está quieto. Oh, está aqui outro. Estou feito. Vai, entra, entra, vai. Não, não molhes. Desolha. Eu não gosto de ti. Vai-te embora. Não. Não, eu não gosto de ti, podes ir embora, eu não quero nada contigo. Entra! Vai! Não bugues! Digam-me só como é que eu não morri. Mano, entra de longe. Estive à beira da morte. Sou filho da mãe! Se eu te encontrar na rua, dou-te um soco. Por acaso não, ele não. Ai, o que é que eu estou a fazer da minha vida? Eu estive dentro da boca do bicho. Ora, isto aqui é uma coisa que eu adoro, olha. Um Iron Cube Fabricator. Isto fabrica Iron Cube. Eu não quero nada contigo, podes ir embora. Não, eu não sou teu pai. Podes ir embora. Andou, não quero nada contigo. São dois? Ai, eu estou lixado. Eu só tinha um. Ah, eu estou todo comido. A cena é que eu acho que aqui não tem outro portal. De onde eu posso sair? Para poder. Ai, estou todo feito, estou feito, estou feito. Eu vou tentar ir de portal em portal para ver o que é que eu consigo achar mais perto, digamos assim, para eu poder ir para a minha base, mas isto ainda vai demorar muito tempo. Epa, eu odeio quando isto acontece. Porra. Diz-me só para eu não ir para o Lost River. Ok, estou a 300 metros. Estou a quantos metros dali? A 1700. Olha.
Bem, eu acho que conseguia arranjar um sítio mais perto, isto ainda vai demorar um pouco. Ah, vai, vai. Onde é que eu estou? Devo estar no. Nem sei já onde é que eu estou mesmo. Acho que já sei. O que eu sei? Este gajo tem uma grande cabeça. Não sei. Estou aqui. Ok. Se eu tivesse um beacon a sério, era o gajo mais otário. Toma, otário, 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 toma. Já morreu. Tadinho. Não te metesse comigo, otário! Epá, eu vou ter que localizar este sítio, digamos assim, vá. Ok. Se eu estou a ir para ali, ok. Vejamos para NE, digamos assim, para NE. Sai daqui, tu sai daqui, tu sai daqui. Que eu não te admito. Já é para N. Caga, só vou. Olha lá. Não posso, estou 48 e preciso de apanhar muita coisa. Vou cair agora. E... ai não quero, eu não quero, eu não quero, eu não quero estes bichos não. Ai, estou todo comido. Estou todo comido. Ah mano, vai por cima. Porque é que não vejo superfície? Eu só vejo peixe. Ao menos aqui já não há assim tanta coisa, mas pronto. Bora lá. Agarra-te na cauda dele. Ok, não estou assim tão longe. Digamos assim. Agora já vejo alguma coisa, ao menos isso. Eu acho que vou ter de atravessar a floresta dos coisas inteira. Eu só acho. Mas não é por nada. Anda lá, vai. Vai, eu confio em ti. Eu confio em ti, tu consegues. Isso, lindo menino. Eu tinha-me esquecido que eu precisava de dois talentos daqueles. Porque é que eu estou a achar que estou ao lado da Aurora? É porque estou mesmo. Vou ter de ir para 1800 metros. Mas o talento daqueles é Iron Cube e mais alguma cena. Deve ser Kyanite, já, provavelmente. Se não me engano, não é? O que eu posso estar a dizer pode estar errado. Deixa eu lá ver se está coisa do tablet aqui. Está aqui Iron Battery. Era. Yes! Assim estamos a falar.
Vá lá. A Pepânia. Espera chegar lá. Ah, e se vocês perguntarem nos comentários porque é que não estás a construir o Cyclops? É, mano, o Cyclops, ele só tem uma cena de bom, que é tipo a bagagem no coiso. Fora isso, não tem mais nada de bom. Tipo, ele é lento, digamos assim. Se fores com o Seamoth para algum sítio, vais tipo demorar menos tempo do que ir com o coiso. Por isso, eu não acho vantagem, digamos assim, estás a utilizar o coice para fazer isso. Olha, eu vou utilizar isto agora. Dava um jeito do caraças. Principalmente, ok, vou fazer uma Iron Battery. Se não me engano, era... Ok, primeiro tudo eu vou meter um ovo aqui dentro, que eu não estou para levar bagagem atrás. Ovinho de dragão de fogo. Eu acho que vou expandir isto e vou ter outro aquário ali em cima. Ok, vou buscar mais água. Eu já estou bem de recursos, agora vou comer. Vou meter aqui sal. Agora, pimba. Calma aí. Ok. Ih, preciso meter ali cenas. Ah, mano. Apanho cogumelos, apanho cogumelos, apanho o máximo de cogumelos que podes. Vai lá, te consegue, vai. Vai, vai. Anda, vai, vai, vai. Mais cogumelos. Não aqui na deixe. E ainda vou buscar mais. Ao menos eu acho que já está bom. Ok. O vídeo já tem 18 minutos e ainda nem comecei a fazer o que eu devia estar a fazer. Provavelmente este vídeo aqui não vai sair. Provável. Muito provável. Eu estou a gastar esta energia toda, sabem porquê? Porque eu estou a carregar este bichinho aqui. Que está a 88. Obrigado.
Finalmente encontrei. Ok. Ai, vai nunca mais. Demora muito tempo. Mas ok. Já vem. Estou a morrer muito. Estou a morrer demasiado. Não devia estar a morrer tanto. Ok. Vá lá rápido, coisa. Pronto, chega. Eu demorei muito tempo. Ok. Este episódio é capaz de demorar uma hora. De certeza. Ok. Mas bom, pessoal, vamos ficar por aqui neste vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se querem ver mais, deixem o vosso like. Para continuar a série. Agora, esta parte vai ser muito importante. Por isso, eu espero que vocês deixem o like. Para o que vem a seguir. Fiquem bem e até à próxima!